Ainda na cidade de Simonésia, uma pessoa de 19 anos morreu e outra de 24 ficou ferida depois de serem atingidas por disparos de arma de fogo. A dupla suspeita da ação criminosa continua sendo procurada pela polícia. O Ivan vai contar sobre isso. Quem sabe você que tem alguma informação sobre o crime, ao final da informação, pode passar aí pro 181. Você vai falar sobre isso, Ivan. Boa tarde, amigo. Oi, Nico. Boa tarde para você também, amigo. Boa tarde a todos que estão conosco aqui no Balanço Geral. Este é mais um caso de violência registrado em Simonésia. Você acabou de falar de um duplo feminicídio. Neste caso que eu vou contar agora, a gente tem um homicídio e uma tentativa. As duas vítimas estavam dentro de uma casa no bairro Bom Sucesso. Os suspeitos chegaram em uma motocicleta, invadiram a residência e efetuaram os disparos de arma de fogo. As duas vítimas, tentaram fugir pelo segundo andar do imóvel. No entanto, a vítima de 19 anos foi alcançada e executada a tiros. A de 24 anos, mais velha, foi encaminhada para o hospital e, de acordo com as informações que nós apuramos, não corre risco de vida. Diz no boletim que ambos já tinham passagens pela polícia por tráfico de drogas e também posse ilegal de arma de fogo. Ô Nicomedes, para você ter uma ideia do tamanho desta violência, foram recolhidos 14 cápsulas de munição 9mm e 4 munições. A polícia agora procura pelos suspeitos de ter cometido este homicídio e esta tentativa. Você, telespectador que mora em Simonésia, se tiver visto alguma coisa ou também tiver ouvido, pode repassar essas informações para a Polícia Militar por meio dos canais oficiais, que é o Disque Denúncia. Os policiais atendem pelos números 181 e 190. A situação em Simonésia tá bem difícil, hein, Nicomedes? A violência tá tomando conta lá. Ô Ivan, e vai ficando reiterado, né? Recentemente a gente contava de Nanuque, acho que foi ano passado, não foi ano passado? O Felipe ajuda o Felipe Beto. Ano passado que Nanuque passou por um tormento assim, né? Uma sequência de crimes. O governador Valadares já passou isso num período. Teve fim de semana aqui que a gente já falou de 9 homicídios dentro de Valadares. Teve um dia no Balanço Geral que no primeiro bloco, o Jarão contou pra minha época aqui, ó, a gente falou de quase 16 homicídios numa segunda-feira. 9 foram em Valadares. Teve homicídio em toda a nossa área de cobertura, em todos os vales. Jequitinhonha, Mucuri, Aço e Rio Doce. Agora, nós estamos falando de Simonésia, um lugar pequeno, né, Ivan? Quer dizer, começa a acontecer, as forças de segurança precisam chegar lá. Há alguns casos, Ivan, de homicídio que não tem como a polícia se precaver quanto a isso. A polícia faz o trabalho ostensivo. Agora, eu quero matar o Lamonier. Como é que a polícia vai saber que eu quero matar o Lamonier? Não tem como. Mas só a presença da polícia ali, a presença da aeronave, de algumas coisas, de ações policiais mais robustas, ajuda a trazer a sensação de segurança e de paz social, se é que ela vai existir um dia.